hoje eu vim pra academia. Eu tô treinando aqui e tô batendo nesse saco de pancada. Isso porque eu quero ficar fortão. Eu vou ganhar muitos músculos porque, ah, olha tu aqui, vem aqui, meus amigos, mamá. O Kadris e o Naru. Ai, eu fui nocauteado. Eu quero bater neles. Eu vou ficar muito forte pra bater nos dois. Ele. O vermelhinho aqui é o Naru. No Minecraft ele é azul, mas aqui ele ficou vermelhinho. E o outro é o Kadris. E ele tá com espadas na mão. Eu quero bater em todo mundo. Nós temos um objetivo aqui. Ser o último a sobreviver. Eu já tô começando agora. Começando em 3, 2, 1. Venha, Naru. E olha só, a gente tem vários níveis com coisas que a gente pode pegar. Eu peguei uma picareta e eu vou usar essa picareta pra bater no Naru. Toma, Naru. Toma, picaretada. Uhul, picaretada. E aqui estão caindo várias coisas no mapa. A gente tem também uma mochila com jetpack. Eu perdi a minha picareta também. Ai, em algum lugar. Meu Deus. Não, eu caí na água. Nossa, se a gente cai na água, a gente se afoga. Nossa, eu vou jogar o Naru então na água. Ah, não, quero prova. Ah, vai cair, Naru, vai cair. Vem aqui, toma. Ai, ai. Não, não. Nossa, pera aí, que é através de uma. Vem cá. Ela não vai conseguir me pegar, Naru. Vou pegar essa bomba. Vem aqui, pega essa granada, pega. Não, ela caiu na água também. Ah, eu não sei segurar nada. Também não sei não, hein. Mas eu sei segurar você, Kadris, vem aqui. Sai, sai. O Naru caiu na água. Ganhei. O Kadris é o vencedor da primeira. Ah, não, agora vocês vão ver. Agora eu tô treinado. Eu vou dar tiro. Toma tiro. Não, raio laser. Nossa. Eu tô vivo, eu tô vivo. Acertei o Naru. Já entrei matando o Naru. E agora, aqui tem uma arminha. Vamos pegar ela. Atirar no Kadris. Nossa, isso é muito forte. Eu vou aqui longe. Kadris, vem. Vem, Kadris. Chega. O Kadris pulou fora do mapa. Eu não sabia que ele ia acabar com o mapa. Ah, agora tem uma ponte. E eu tô com uma coroinha. Coroinha de vencedor. Pega ele, pega ele, Kadris. Eu vou pegar. Eu vou pegar o bug pro lado. Corre, corre deles, corre dele, corre deles. Dentro das caixas, geralmente tem arma. Solta essa arma. Solta essa arma. A gente tem que pegar ele. Ele solta a arma. Ai, eu tô acertando. Não, eu caí no chão. Eu caí no chão. Levanta aí, Ajetos. Ah, eu vou aqui embaixo que eles não conseguem me acertar. E olha só o que eu encontrei aqui do lado. Uma arminha. Toma, Naru. Pula nele. Ai, ele me acertou. Eu explodi. Não, eu explodi também. O Naru venceu essa. Não, o Kadris tá vivo. O Kadris ainda tá vivo. Eu vou vencer. Eu explodi, mas sobrevivi. O Kadris não tem nada de vida. Agora pegou a arma. Não. Venceu. O Kadris venceu. Ai, agora a gente tá numa prainha. Naru, você sabe nadar? Ai. Eu acho que não, porque o Naru já foi. Aqui, pega, pega essa bomba, pega essa bomba. Ai, toma. Pega ela. Tira essa bomba, tira essa bomba. Kadris, soco. Sai, toma soco, Kadris, toma soco. Vem, vem, vem. Vem cá, nocaute nele. Eu treinei na academia, Kadris. Treinou, mas não adiantou nada. Você continua fraco. Eu treinei na academia, treinei. E agora eu tenho uma espada. Kadris, você tem um revólver. Eu vou te desarmar. Desarmei ele. E o revólver caiu aqui. Nossa. E agora? Tiro, tiro nele. Dança, dança, Kadris. Você caiu. Quais são suas últimas palavras, Kadris? As minhas últimas palavras vão ser que eu vou acabar com você. Levantou. Vem aqui, Atos. Ele caiu. Agora a gente tá em uma nave espacial. Isso aqui funciona como Among Us. A gente precisa abrir aqui e jogar o Naru pra fora. Vai, vai lá, Naru. Não, vai, Naru. Vai na viagem espacial. Ai, eu tô apanhando muito aqui. Vamos jogar o Atos, vamos? Não, vamos, eu tô segurando o Naru. Tô segurando o Naru. Aproveita. Você, abre a portinha, Kadris. Abre a portinha. Vai, Naru. Os dois pra fora. Eu fui jogado. Como que ele se livrou de mim? Não, eu vou te vingar, Atos. Eu vou te vingar, não. Vai, me vinga, Kadris. Vai, abre a porta, abre a porta. Não, não, não. Sai daqui, Naru. O Naru, acho que tá meio doido. Ele não consegue me acertar. Ele virou o coelhinho da Páscoa. Só que esse coelhinho da Páscoa aqui é do mal. Sobe, Kadris, sobe. Tenta subir, lá deve ter armas. Ai, vou tentar, não. O Naru tá conseguindo. Vai. Boa, vai. Boa, agora. É do Mario esse cogumelo? Eu tô preso aqui. Agora, Naru. Nossa, o Kadris tá preso. Eu vou ficar aqui. O quê? O Naru ficou gigante. Ficou gigante. Que isso? A pera ficou comigo no soco. Agora a gente tá dentro de uma fábrica. Se pisar aqui, começa a carregar aquilo ali. E quem tá no meio começa a levitar. É o ventilador. Nossa, olha a arma que caiu ali. Peguei, não. peguei. Agora vou atirar em vocês. Toma, Kadris. Atirando na rua, não. Ah, venci os dois.
Essa aqui é uma fase que tem um tanque de guerra. Um tanque de guerra em algum lugar. Cadê? Ele tá aqui. Ele tá aqui. Eu vou entrar nele. Eu vou pegar nele. Ah, como é que entra no tanque? Peguei. Agora, já era pra você. Eu vou acertar em você. Sai. Sobe ali. Tira o cara do tanque de guerra. Vai. Você vai sair daí. Sai daí. Eu vou entrar no controle desse tanque de guerra. Não vai. Sai daqui, Atos. Ele pegou o tanque. Nossa. Quase acertei você. Você não vai me acertar. O tanque tá quase caindo. Sai, Cadre. Sai desse tanque de guerra. Eu vou bater com ele em você. Eu vou te atropelar. Mano, pega o lança-mísseis. Eu vou pegar esse aqui. Vai. Não cai na água. Uou! E agora? Tiro nele. Tiro. Sai. Eu vou descer. Isso aqui tá muito perigoso. Boa. Agora eu vou subir aqui. Vai. A água tá subindo. É o tsunami. O tsunami tá sendo destruído. Pula. Não, eu morri no tsunami. O Naru ganhou. Ela tá pegando fogo. Não, água mata! Água mata também! Martelo! É meu. Bate neles! Eu morri! Ganhei! Nossa, essa fase aqui tem veículos voadores. Eu vou pegar um deles. Sai, Naru. Eu vou te jogar aqui na hélice. Vai pra lá. Vai pra hélice. Não, é você. Eu vou pegar o veículo aqui. Peguei. Peguei. Entra nele. Vai, eu vou passar por cima de vocês. Tamo voando. Voa. Agora é só jogar o Naru. Como é que sobe? Como é que sobe esse negócio? Vai! Vem assim, de novo! Olha a arma que tem aqui! Eu vou pegar ela antes! Não! Pegou! Atira! Bate no Atos! Solta! Bate nele! Tiro em vocês! Tiro em todos vocês! Gira! Ai, e agora? Me matou! Tiro no Cadres! Gira! Gira! Explodiu porque o Atos usou muito e eu venci de novo sem fazer nada. Como que o Cadres venceu se ele tá só com um ponto? Eu não sei o que tá acontecendo, esse jogo tá roubando. Vocês estão usando criativo aí, certeza. Isso que dá usa construção pronta. Nossa, olha a arma que o Naru pegou. Solta essa arma. Aí, sai. Buraco negro. Ela criou buracos negros. Não! Eu acho que eu fui sugado antes do Naru. Ai, o Naru venceu. Tsunami! Hora de jogar o amiguinho no tsunami. Eu vou surfar nisso aqui. Eu vou de jet ski. Naru, para de me bater. Eu vou segurar aqui. Vai, jet ski. Vai. Não! Ai. Não, eu tô sendo levado pra dentro do tsunami. Ai, o Redemoinho. Correu, Cadres. O Redemoinho me levou. Tô chegando, hein, Cadres. Não, quando você chegar, eu vou ter quebrado essa caixa aqui e vou ter uma arma. Você vai ver. Não, Naru. Não, nossa, o Naru vai conseguir. Joga aí no Redemoinho. E o Naru venceu. Ah, o Naru é muito apelão. Agora tá vocês dois, eu tô sozinho. Outro de voar. Não vai pegar. Outro de voar. Pula. Vai, sobe. Ai, sai, Naru. Não. Eu vou subir aqui. Tem que levantar os bracinhos. Levanta bracinho. E agora sobe. Quer saber? Eu vou quebrar essas caixas. E aqui tem uma sniper pra atirar no Naru. Não. Uou, joguei o Naru pra fora. E agora o Cadres. Atira nele. Vai, Cadres, eu vou te dar uma chance. A gente não é amigo, não. Eu vou voar pro outro lado. Tenta voar nesse negócio e eu vou tentar te acertar. Vai ser a caça. Tem uma caixa na minha cabeça. Nossa, sorte é sua que eu não consigo te acertar daqui de baixo. Levanta. E toma. Mas até agora, uma coisa que eu não consegui foi explodir aquelas bombas. Vocês conseguiram? Eu também não consegui. Dá pra testar agora. Cadê o Naru? O Naru caiu, Cadres. Agora é um contra você. Agora é um contra um. Uou, escudo saiu voando. Escudo saiu voando. Acabou com o outro. Agora eu tenho dois escudos. Pode vir. E agora eu tenho dois negócios de bater em você. Toma. Não. Vence. Agora, Naru, entra de novo na partida. A gente tá cheio de abacates aqui. A gente precisa do Naru. Ah, eu gosto de abacate. Come abacate. Ai, eu tô pegando fogo, cara. Eu vou vencer de novo, sem fazer nada. Não, olha o que tá escrito na tela. Atos venceu. Ah, não. Mas eu quero uma revanche, Atos. Você trapaceou, eu venci uma 5 e o jogo não contou. O Naru vai entrar agora e vai começar a revanche. E agora tem aqui umas cordas. Vamos soltar isso. Caiu o cinto na cabeça deles. O que você fez? Ah, não caiu. Atos, não. E aqui tem uma granadinha. Pega. Para. Vai explodir. Não, explodiu do meu lado. Eu caí lá pra baixo.
E pra cima não dá, né, Cadres? Boa, tamo aqui embaixo. E agora, se quebrar essa madeira, tá, o Cadres vai cair. Tá pegando fogo do meu lado, Arthur. Cadres, é o seu fim. Essa madeira vai quebrar. Quer saber? Eu vou ficar aqui parado, eu não vou fazer nada. Fica aí, eu também vou ficar aqui. Eu não sei se vocês viram, mas eu subi aqui pra cima. Nossa, como é que o Cadres fez isso? Eu sou muito bom. E agora eu tô do lado do Naru. Pode vir, Naru, pode vir. O Naru desceu. Naru desceu. Ah, vocês vão cair na água, eu tenho certeza. Aí o Naru já caiu na água. Boa, agora é só eu contra o Cadres. Vou passar pra cá e eu preciso de alguma arma, porque eu tô com pouca vida. Ah, não tem arma, só se joga aí na água. Deve ter. O Cadres, eu te desafio a descer lá e matar o Atos, hein? O pior de tudo é que a arma caiu na água mesmo. Eu te desafio a ir lá e matar o Atos na mão, hein? Você tá com mais vida, você tá na vantagem. Se eu for lá e derrotar o Atos, você na próxima tem que se jogar. Não. Ai, ai, a água tá subindo, a água tá subindo, a água tá subindo. Sobe na madeira, sobe na madeira. Não, sempre que a gente demora muito, começa um tsunami. Você sabe esquiar? Eu sei, ó, quer ver, ó? Vai, vou mostra. Esquiar aqui, ó. Ó, mostra vou, aí. Vou esquiar. Mostra aí. Ai, ai. Caíram as armas, caíram as armas. E agora? Não, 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 não. E agora, é agora, é agora. Que isso, ai, Naruto é uma catapulta? Ele tem. Nossa, vocês estão tão bonitinhos. Não, não, não. Eu acho que ela jogou ele. Ai, deu o meu, Naruto. Para de me bater, para de me bater, Atos. Eu vou te bater agora. Não, você não vai me bater, você não vai me bater. Toma soco. Vou, ai, ah, o Cadres caiu. Olha só, tem um reloginho. Vamos lançar o foguete? Vamos, vamos. Vai, aqui, ó. Cada um pisa em vai um pro outro. Ah, já era, o Cadres matou. O Cadres caiu, e agora? Não, calma, matou. Naru, calma, a gente pode pegar uma caixa. Calma, Naru, calma, vamos lançar esse foguete. Não, não. Ô, oh, Naru, eu tava tentando lançar o foguete. Não dava, tinha que ter um Cadres. Era só empurrar uma caixa pra cima. A caixa não ia. Olha, ai, agora, ai, cara, ai. Vamos fazer assim, então, vamos focar no Naru. Vamos derrubar ele. Vamos, vamos. Vamos, o Naru não quis ir pra lua. Ah, agora sim, a gente vai fazer ele pro espaço com um tiro. Toma, não, Naru, não, não, não. Tiro nele. Acerta, acerta o Naru. O Cadres se foi, o Cadres se foi. Só tá eu contra o Naru. Vai. Ah, lançou ele pra longe. E agora a gente tá no espaço. Agora, Naru, a vingança. Você me jogou antes, agora você vai ir. Sai, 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 vai, sai, sai. Solta, leva ele. A vingança. Agora é só nós dois, Atos. Eu vou tomar um cafezinho primeiro. Ai. Isso, toma um café, vai tomando um café enquanto você eu te bato. Ele recupera a vida, seu burro. É sério isso? Eu não sabia. Café recupera a vida. Eu vou subir na parte de controle da aeronave. Não, Cadres, você não pode morrer. Bomba, joguei, joguei. Vai, joga nele. Ai, explodiu. Vai, ai, eu tô pegando fogo. Eu tô pegando fogo. Não, não, não. Eu morri queimado. E agora a gente tá em uma ilha. Ih, eu vou baixar esse negócio aqui. Como é que baixa isso? Sobe, sobe, sobe. Eu acho que eu joguei suas caixas de poder aí fora. Arma. Opa. Não, você não vai me acertar. Cai na água, cai, cai. Larga essa arma, larga. Pula, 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 pula. Pega a arma dele. A gente tem que desarmar o Naru. Ou a gente vai morrer. Eu já morri. Caiu na água. Eu vi que tem um barquinho aqui do lado, eu vou ir pegar ele. Pega ele. Eu peguei aqui uma arma. Arma que o Naru vai pegar. O Cadres tem um negócio aqui. Acerta ele. Isso aqui é um negócio de caçar tubarão. Só que eu vou usar pra caçar o Naru. Nossa, tem tubarão. Ai, eu tô levando tubarão. Uou, ele jogou um tubarão em mim, mas eu sobrevivi. Cadres, você tá indo com o barquinho pra ilha? Eu tô indo lá pra ilha, pra você nunca me pegar. Uou, toma cuidado, tem tubarão aí. Vamos fazer assim. Dessa vez eu vou te ajudar. Ô, Cadres, se vier um tubarão, eu vou atirar no tubarão. Tá bom, tá bom. Me ajuda. Ai, um tubarão. Mata ele, Atos. Não tem tubarão nenhum. Tubarão. Tem um tubarão ali. Tem, eu tô vendo. Eu tô vendo ele. Tubarão. Tubarão. Eu caí na água. Eu venci de novo. Eu caí na água. Quebrou aquela coisa. Oh, tem as portinhas do container. Vamos ver o que tem dentro ali. Ele lançou uma cobra em mim. Sai. Essa cobra me dá choque. Ai, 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 ai. Eu vou subir aqui. Vou subir aqui. Eu vou matar essas. Ah, não. Oh! Galera, eu vou fazer um negócio aqui, ó. Eu vou trollar o Atos me fingindo ser o Cadres. Ô, Cadres, agora a gente tá em cima de um avião e eu não sei o que aconteceu com o Naru. Ele sumiu. Você viu ele? Cadres, Cadres, eu não tô ouvindo. Você tá mutado na cal, Cadres. Você tá ouvindo? Eu quero fazer um plano pra trollar o Naru. Vamos fazer alguma coisa nesses aviões aqui. Esse aqui tá pegando fogo. O avião tá pegando fogo. Ai, Cadres, socorro. O avião tá pegando fogo, Cadres. Olha só, Cadres. Vamos vir aqui pra trás. Cadê o Naru? O que aconteceu com ele? Cadres, você tá me puxando? Cadres, Cadres, você me deu um soco. Você me jogou do avião. Ah, não era o Cadres, seu trouxa. O Naru agora tá verde. E ele tá com a coroinha. Ah, não. Eu vou pegar essa coroinha de volta. Aqui. Olha só uma arma. Ha, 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 ha. Vem aqui. Não. Não, não! Ô, Naru, como é que...
é que você se disfarçou de Cadros? Segredo! E o que, que você fez com o Cadros? Ah, eu não sei, ele sumiu. Ele sumiu? Você deve ter dado ele pros tubarões. Mas não, agora... Não, nada, ele é a vingança! É a vingança! Eu criei um buraco negro! Haha, ganhei de novo! Eu fui sugado pelo próprio buraco negro! Olha o mapa! Eu tenho mapa! Não tem não! Não tenho não, não tenho não, é verdade! Eu tenho uma coisa muito melhor! Uma arma de água! E agora eu vou te jogar pra longe! Vai! Você vai cair! Vai cair, Naru! Ah, joga ele! Joga ele lá pra baixo! Vai lá pra baixo! Não quero! Eu não quero! Caiu! Caiu! Funcionou! Beleza, agora a gente tá na pontezinha. Eu acho que a gente deveria descobrir o mistério de onde foi parar o Cadres. É, eu vou descobrir isso depois que eu te explodir. Ai! Nossa, olha o que apareceu aqui. Um lança-flechas! Vai, atira nele. Ai! Não! Toma, toma, toma! Ataque! Uhul, consegui! Consegui o lança-bombas! É agora, Naru, vai explodir! Não! Explode, Naru! Não! Mas agora, cadê o Cadres? Eu não consigo encontrar o Cadres. Ele sumiu! Ele desapareceu! O Cadres está perdido, Naru. O que, que a gente faz? Vamos ter que chamar os bombeiros. Eu tenho uma ideia melhor. Tá vendo que tem um balão ali? Vamos tentar chegar no balão pra resgatar o Cadres. Ele deve ter se perdido no oceano. É só dar um parkour aqui. Ai, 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 eu caí. Tenta você. Ganhei! Não! Agora a gente começou em os contêineres. E, Naru, você já tem uma arma. Ai, mas aqui também tem uma arma e eu vou pegar ela. É um lança-cobras. É a arma da cobrona. É um lança-cobras. Sai, sai, sai. Essas cobras estão em choque. Ai! La cobrona! Foi eletrocutado. Agora, calma, Naru. Não me mata ainda. Ó, segura. Vamos colocar uma caixa em cima aqui do botão. Boa. E agora eu vou pisar nessa. Vamos lançar o foguete. 10, 9, 8. Calma, eu tenho uma ideia melhor, Naru. Sai, sai daí, sai daí, sai daí. Oh, o foguete tá lançando. Ai, eu ia tentar agarrar nele. Mas agora então, quer saber? Eu vou te explodir, Naru. Não, Atos, para aí. Não, não vou, não vou. Caiu na água. Uou, a gente tá em Marte. Parece que o lançamento do foguete funcionou, Naru. Será que o Cadres veio parar aqui em Marte? Ai, não sei, mas pera aí, deixa eu testar o skate. Eu quero testar o skate. Pega, pega o skate. Aí eu vou tentar te acertar no ar. Como é que pega o skate? Você tem que entrar nele. Não é assim? Eu já entrei no skate. Tenta aí você. Deixa eu tentar. Vou pegar com a minha outra mão. Aí eu te acertei sem querer, Naru. Ai, eu caí. E agora é o The King of Fighters. Luta de boxe. Luta de boxe. Seria legal se caísse uma bombinha aqui. Opa. Olha, eu acho que essa mão taca fogo nas pessoas. Opa, olha o que caiu aqui. Olha o que caiu aqui. Ah, eu sabia. Ah, trapaceei na luta de boxe. Um tanque. É agora. É agora. Acerta ele. Não. Joguei atropelado pra água. Um submarino. Tem um submarino. Vira, vira, vira. E joga a água nele. Oi, Naru. Saudades, saudades do Cadres. Ai, não, a minha foi pra longe. Mochila jato. Agora eu posso voar. Agora eu posso voar, Naru. Peguei um escudo pra me proteger de você. Dá um abraço aqui. Dá um abraço. Vamos voar. Vamos voar junto. Voa comigo. Voa. Eu acho que você tá gastando seu combustível à toa. É verdade. Pior que é verdade. Água, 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 água. É perigosa. Não, não, não. Eu tô quase caindo na água. Eu tô sem combustível. É o meu fim. Não. Tenha piedade de mim. Ele vai cair na água. Agora. Estamos no avião. Novamente. E agora eu vou atirar o Naru lá pra baixo. Vai, Naru. Vai, vai. Você vai cair lá pra baixo. Vai, você desviei. Você que vai cair lá embaixo. Desviei dele. Vai, Naru. Ah, você tá arrastado. É agora. Nocaute nele. Nocaute. Se eu fizer ele cair na hélice, eu venço. Ele só tem que cair na hélice. É agora. É agora. Achei o tridente. Ele foi levado lá pra baixo. Voltei. O Cadres. Cadres, o que o Naru tinha feito com você? Ah, ele pegou e me jogou lá no meio do mar. Eu quase me afoguei. Eu não consegui voltar. Mas eu nem voltar. Tava vivo. Foi você que Nossa. Caiu no mar sozinho. Eu vou te ajudar nessa vingança. Tem aqui luvas de boxe. Eu consegui uma coisa muito boa. São explosivos. Eu vou te dar panelada. Ai, o Naru explodiu. Ai. Deu certo, deu certo, deu certo. Não, mas ele jogou isso em mim. Ele venceu. O mal venceu. Tem muitas armas ali do outro lado. Vai, pega as armas. Ai, aí eu fui nocauteado. O Naru já tá batendo. Vamos focar nele. Vamos focar nele. Calma, o Naru calma, tem que perder. Eu vou pegar aqui um lança-foguetes. Lança-foguetes. Uma... E agora? Ai, ai, que isso? Boa, boa, boa. Matar você, Atos. Foca não, eu só quero o Naru, eu só quero o Naru. Não, é só o Naru. A gente tá pegando fogo. Quem é que venceu? Uou. O Cadres venceu. Tá, mas agora o Cadres já tá vencendo demais também. Agora é cada um por si. É cada um por si e eu vou pegar esse lança-foguetes. Primeiro que eu vou aniquilar é o Naru. Não. Boa. O Naru foi aniquilado. E o próximo é o Cadres. Pode jogar, eu tenho um escudo, ele vai me proteger de tudo. Vamos testar se esse escudo é bom. 3, 2, é bom. 1. Valendo! Ele não é tão bom, não. É muito bom. É muito bom esse escudo mesmo. Não. Eu preciso pegar essa arma que tá do meu lado. Ai, ai. Matei ele!
Agora a gente tem aqui o jetpack. E eu tenho uma faca, eu vou jogar na tua cabeça, Atos. Não, você vai cair na água. Agora eu vou subir ali no Naru e tiro nele. Aí ele caiu, é agora, Aí eu me acertei. Não! Eu me acertei. Você tá pegando fogo. Posso tá pegando fogo, mas eu tenho agora um lança-granadas. Vou atirar nele de novo. Pega fogo, Para de pegar fogo. Pega fogo. Não. Ganhei. Nossa, agora a gente tá em cima de um avião. Vamos tirar férias. Vamos viajar. Quando eles estão ali brigando, eu vou pegar uma coisinha legal que tem aqui na ponta da asa. Não, não tá aqui. Eu acho que tá do outro lado. Ai, cadê? Tô caindo, bati no Naru. Quase que eu levei o Naru embora. Deve estar na outra asa aqui. Não tá também? Cadê? Ai, eu tô procurando as armas. Cadê as armas? Achei! Um polvo gigante! Gente! Consegui! Nossa, joguei eles pra fora! Que culpa minha? Culpa sua, Naru? Você é muito ruim! Culpa sua! Foi só usando o polvo gigante. Vamos quebrar isso aqui e ver o que tem dentro. Achei uma arma! Não, não, eu preciso desviar dela. Venham! Um deles... Ele me matou! Não, o Naru ainda tá vivo. Ele não sabe onde eu tô. Ah, eu não sei? Não. Não sei, tá. Mas tem uma coisa aqui que eu posso usar pra jogar aí onde você tá. Jogar o quê? Eu me explodi, cara. Explosão. Eu me explodi. Ué, o Naru ainda tá vivo. Ele tá aparecendo com vida. Onde que ele tá? Não sei, a barra de vida dele ainda aparece com vida. Tá morto! É agora! Não! Uou! Padre! O tanque, corre pro tanque! Não, peguei, eu preciso pegar ele! Não! Vai, atira! Desvia! Pula por cima do tanque, boa! Não, me jogaram pra fora do tanque. Eu vou bater nele. Mudança de planos. Eu vou pegar um lança-foguetes. E eu vou pegar um martelo, não! Não, então eu vou subir no tanque de novo. Nossa, acabou com nós dois com o martelo. Ô, Cadres, eu acho que agora a gente deveria se juntar, hein? Eu também acho, atira nele. Ah, é assim então, Nossa, não consegui nem pegar. Agora é amigo, amizade. Toma, Cadres, Tá aí a sua amizade. Nunca mais viro amigo do Naru. Mas a gente matou ele primeiro. Mataram eu primeiro. Mas agora vocês vão conhecer o poder da pá. O poder da super pá. Olha o que veio aqui. Tem uma arma. Não, solta. Solta essa arma. Solta super ela. Super tiro. Eu faço ele largar a arma. Eu vou perder. Larga a arma. Não. Larga essa arma, Cadres. É minha. Atirar. Estamos no espaço de novo. Eu vou jogar um microscópio na sua cabeça. Toma, Naru. Caiu arma, peguei. Nossa, pega a arma. Nossa, a gente tá em uma ilha e tem um tesouro. Como a gente faz pra abrir esse tesouro? Acho que precisa puxar pra cima. Olha o que eu peguei. É meu. Diamantão vermelho, Rubi. Eu caí. Mas eu caí com o Rubi. Não. Eu acabo morrendo. Culpa sua. Agora eu esqueci do Rubi. Para de me bater. Vamos viver em paz aqui. Eu afundei, mas... Abre o baú. Tem outro Rubi nele. Buraco negro. É o redemoinho. Da outra vez eu caí. Mas agora quem vai cair vai ser o Cadros. Tem um guindaste aqui. Será que dá pra puxar? Para de me bater, Atos. Eu quero puxar ele. Vamos aqui empurrar o Naru. Vai, Naru, vai pro redemoinho. Vai pro redemoinho. Sai. Vai pro lado. Você não me pega. Não, eu tô no chão. Levanta. Boa, vim aqui pro lado. Foi, o mapa acabava ali do lado. Sai, Naru. Naru tá me batendo toda hora. Olha, tá caindo armas. Mas eu não vou deixar ele pegar. Nossa, o Naru venceu de novo. Ah, não, Cadres. Como é que a gente tá deixando isso? A gente não pode deixar. A gente tem que focar no Naru. Ele tá com o rei. Então por que você me deu um soco? Foca no Naru. Foca. Joga ele na água. Você tá acertando água em mim? O Naru tá cheio de óleo. Olha o corpo dele. Eu peguei uma arma. Eu vou acertar nele também. Vai. Eu morri. Frango. O tubarão. Frango. O tubarão apareceu. De onde que veio aquele tubarão? Eu não sei. Deve ser o Naru que chamou ele. Certeza. Ai, não. Ele pegou uma arma de novo. Cadres, a gente tá no chão. A gente tem que reagir. Reage, Cadres. Eu vou tirar a arma dele. Morri. Naru venceu. Naru venceu. Ele que venceu.
Era essa sua revanche, Kadros? Eu quero uma revanche contra o Naru. Vamos nós dois atos contra ele. Vamos, vamos. Última chance. Vai ser só uma partida. Eu e Kadros contra Naru. É a revanche. Você vai ver, Naru. É agora ou nunca, Kadros. Se a gente vencer, a gente vence o Naru. Se a gente perder, a gente é o perdedor. É, vamos focar nele. Não, você me bateu. Vai. Pega ele, vai, pega foca ele. Tá. Enquanto o Naru tá ali, primeiro. Eu vou pegar aquela arminha, Kadros. Eu vou pegar essa minha. Não, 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 não. E agora eu vou jogar ela lá no Naru. Não! Não, buraco negro! Corre! E agora, suga primeiro o Naru! Pega primeiro o Naru, buraco negro! Boa! O Naru foi sugado pelo buraco negro! Mas ele venceu! Como que ele venceu? Como? Ah, não, ele é muito sortudo! Ah, não! Se vocês querem uma revanche, diga aí nos comentários! É isso aí! Deixa o like e se inscrevam! Fui!